Pessoal, vamos lá, sem demora, direto ao assunto. Eu tenho um vídeo falando sobre estalo ou barulho. O título é Estalo ou barulho forte pedalando na subida, parte 1. Esse aqui vai ser a parte 2 como complemento, porque surgiram muitas dúvidas, muitos comentários, então eu resolvi fazer esse aqui como complemento. E é bom você assistir o outro também, que aí você vai entender melhor. Quando aparecer o izinho no canto superior direito do seu vídeo, aí você clica e você já vai direcionar direto para o outro vídeo que eu tenho. Então vamos lá, pessoal. Uma das perguntas que surgiram, o pessoal pergunta, minha bike é nova e está fazendo esse barulho. Pessoal, se a bike é nova, esquece o problema de desgaste, tá? Se a bike é nova, não é desgaste, pode ser regulagem do câmbio, principalmente o traseiro. Se a sua bike é nova e está fazendo barulho, o que você faz? Confere a regulagem do câmbio traseiro para ver se está certinho. Confere a regulagem do câmbio dianteiro, tá? Do câmbio dianteiro. Isso se a bike é nova, né? Aqui, se a bike é nova, não pode ser desgaste. Dá uma conferida, aí se você não conseguir, porque esse problema de barulho, de estalo, é difícil. É difícil identificar, porque você pensa que é uma coisa e quando você vai descobrir, você vê que é outra coisa que não tem nada a ver com o que você pensou. Então, principalmente se a bike é nova. Aí o jeito é você levar uma oficina mesmo. O jeito é levar uma oficina. Agora, se sua bike é usada, está fazendo um dos indícios, né, de desgaste da catraca, da coroa, que você pode observar visualmente, primeiro você observa o seguinte: está fazendo barulho? Sua bike é usada? Está fazendo barulho? Está fazendo estalo? O que você faz? Você dá uma olhada nos dentes para ver se não tem nenhum torto ou quebrado, tá vendo? Alguma engrenagem com dente torto ou quebrado. E também se ele não está muito gasto, ou quando o dente está gasto ele fica curto, né? Ele fica curto, você vê que ele fica bem curtinho. Nesse não é o caso aqui, tá? Aqui ainda tá legal, mas quando o dente tá gasto ele fica curto. Mesma coisa aqui, ó, no dente da coroa, quando tá muito gasto ele fica curto. Eu soltei a corrente aqui para facilitar, tá vendo? Tem alguns aqui, isso aqui é de fábrica, tá? Tem uns aqui que tá curto, mas quando você vê a maioria dos dentes curtos, quando você vê que está muito curto, é a indicação que está na hora de trocar, é desgaste. Por falar em trocar, pessoal, quando você troca a catraca ou coroa por desgaste, o recomendado é trocar os três: a catraca, a corrente e a coroa. O correto é trocar os três. Muitos trocam só a corrente e resolve, mas geralmente o correto é trocar os três, tá? Bom, já falei da regulagem dos câmbios. É isso aí, pessoal. É isso aí que eu tinha para complementar. Obrigado a todos aí. Qualquer dúvida é só deixar nos comentários que eu respondo. Valeu!